às oitavas de final. É a partir de agora que cada jogo vira uma decisão. Vem aí os playoffs da Conmebol Sul-Americana. A última chance para as equipes seguirem vivas na competição. E tem brasileiros à disputa. Na terça-feira, dia 16, o Internacional vai à Argentina encarar o Rosário Central. Na quarta-feira, é a vez do Red Bull Bragantino enfrentar o Barcelona de Guayaquil, no Equador. O Massa Bruta quer buscar mais uma final de Sul-Americana, depois do vice em 2021. Ainda na quarta, você acompanha o duelo de pegar fogo entre Independente Del Valle e Boca Juniors. E na quinta-feira, fechando os jogos de ida, a atual campeã LDU recebe os bolivianos do Always Red. E você está pronto, fã de esportes? Não perca nenhum detalhe dos playoffs da Conmebol Sul-Americana aqui na ESPN e também no Disney Plus. Aí, agenda completa desta semana de Sul-Americana, jogos de ida destes playoffs. Na tela pra gente a temporada de Rosário Central e Inter, jogo de ida lá na Argentina. Para os argentinos, são 27 jogos neste ano, com 7 vitórias, 8 empates e 12 derrotas. Um aproveitamento de 35,8%, 0,96 gol marcado por jogo contra 1,22 sofridos por jogo. Já o Internacional, em 37 partidas, tem 20 vitórias, 10 empates e 7 derrotas, um aproveitamento de pouco mais de 63%. 1,32 gols marcados por jogo contra 0,68 sofridos por jogo. Direto para Rosário, com Gustavo Berton, trazendo as informações desta partida e o primeiro jogo entre os dois neste playoff de Sul-Americana. Tudo bem, Berton? Seja bem-vindo, amigo. Um beijo para você. Oi, Glaucia, tudo bem? Beijo pra você também, pra todo mundo que tá acompanhando. Já tô aqui, ó, no gramado do Gigante de Arrojito, que é o estádio do Rosário Central, um estádio que foi reformado há pouco tempo, né, algumas partes do estádio. Tem uma breve olhada aqui no gramado, mas não parece